meus internautas, tudo bem com vocês? Estou com saudades. Eu quero já agradecer pelos inúmeros acessos que o programa tem alcançado. Estamos ultrapassando 2 milhões de acessos. Isto é uma vitória e eu agradeço de coração pela sua companhia, por você me deixar entrar na sua casa, por você ser um telespectador do programa Giro da Gastronomia. Eu desejo que Deus abençoe sua vida ricamente. Muito obrigado pelos acessos. Está no ar o programa Giro da Gastronomia, o quadro, o Giro Visita. Hoje eu estou aqui na residência do empresário Marcelo Valente, empresário do setor odontológico, e ele está recebendo o programa Giro da Gastronomia porque está oferecendo um jantar em homenagem ao candidato a deputado federal, Paulinho da Força. Então eu quero já agradecer pelo convite. Um beijo, você está bem, Marcelo? Tudo bem, graças a Deus, Raquel, e você? Ah, eu também, graças a Deus, bem. Obrigado por receber o Giro da Gastronomia na sua residência, por nos convidar para fazer parte desse jantar que você oferece para o deputado Paulinho da Força. E já está com o chefe lá na cozinha, preparando um prato maravilhoso, que daqui a pouco vocês vêm comigo, porque eu vou mostrar. E muito obrigado por nos receber aqui. Raquel, é sempre um prazer receber vocês do Giro da Gastronomia aqui na minha casa. Sabe, vocês são sempre muito amáveis. Gostaria de parabenizar também o Giro da Gastronomia. Obrigada. Por ter ido à Grécia. Eu fiquei sabendo que foram convidados. Sabe, foi um sucesso, tá? Muito parabéns para vocês. Sabe, e as portas da minha casa estão sempre abertas para vocês. Sempre que quiserem, podem vir aqui, são muito bem recebidos. Eu agradeço e já pergunto como é que está a WI, né? Muito trabalho, aí sempre atuante, esse sorriso lindo, né, da apresentadora, esses meus dentes maravilhosos, foram o trabalho, né, das mãos dos profissionais da WI Prime Odontologia. E como vai a WI? Tá bem, né? Graças a Deus, a WI vai muito bem, sabe, fazendo muito serviço, prestando tratamento para a população, tanto em sindicatos como nas clínicas que a gente tem em particular, podendo oferecer um serviço de qualidade, sabe? E deixando as pessoas alegres, como você ficou no final do tratamento. Satisfeita, né? Muito satisfeita. E essa é a nossa intenção, deixar vocês muito satisfeitos. E vem cá, o internauta quer entrar em contato com a WI. Tem um site? Tem. É www.wiprime.com.br. Um telefone? 3326-1128. Ok, isso aí, olha gente, WI Prime na Moca. Dá um pulinho lá, vai conhecer os profissionais, lentes de contatos, olha que lindo o sorriso aqui da apresentadora, tenho certeza que vocês vão adorar. Agora, falando em gastronomia, eu sei que você é um amante da culinária, né? Você adora cozinhar, é verdade? Adoro cozinhar, cozinhar é assim meu passatempo. Toda vez que eu estou meio estressado, eu saio do escritório, eu falo assim, eu vou fazer uma comida diferente, aonde eu tiro todo o meu estresse do dia a dia, sabe? Essa vida corrida, a gente acaba tirando, tem que ter algum hobby, e a gastronomia é meu hobby, eu adoro cozinhar. E eu sei que ele cozinha muito bem, mas eu ainda vou cobrar de você, né, um jantar aí em especial feito por você. Porque hoje ele trouxe um chefe, que daqui a pouco a gente vai bater um papo com ele, mas tem todo um cardápio especial. Você vai falar desse cardápio ou você quer que o Lucas fale? Eu acho melhor o Lucas falar. Lucas, né? É ele que está comandando a cozinha hoje. É um grande menino, é uma pessoa que está cozinhando muito bem. Então, assim, eu vou deixar ele falar, porque ele vai apresentar o prato. Olha, internauta, você fica aí só imaginando como será o menu de hoje, né? Mas você vai adorar. Então, eu já te agradeço de antemão, muito obrigada mais uma vez. E a gente vai lá para a cozinha, bater um papo com o Lucas, tudo bem? Tudo bem. Então você fica aqui do meu lado. Não. Internauta, não saia daí. Eu volto rapidinho. A gente vai tomar uma água e volta com o Lucas lá na cozinha. O Giro Visita. Hoje aqui na casa do empresário Marcelo Valente, que está nos recebendo com muito carinho. Até meu lado, o chefe Lucas Moreira. Ele foi convidado pelo Marcelo Valente para preparar o menu do jantar hoje oferecido ao candidato a deputado federal, Paulinho da Força. Tudo bem, Lucas? Tudo Como é que ótimo. Vai? Tudo ótimo. Seja bem-vindo ao programa Giro da Gastronomia, em primeiro lugar, né? É uma honra estar participando do programa, ser convidado aqui, estar cozinhando para vocês. Vai ser um Obrigada. Prazer estar aqui com vocês essa noite. E aí, você é estudante de gastronomia? Isso, eu estou me formando agora, termino esse semestre
Eu gosto bastante de culinária brasileira, italiana. Assim, minha paixão mesmo é cozinhar para os outros e saber que o pessoal está gostando. Espero que todo mundo goste hoje também. Eu vi que o Lucas chegou, ele já chegou, já tomou conta da cozinha, já começou a fazer tudo rápido, já fez, enfim, já está quase tudo pronto. Percebe-se que ele gosta da culinária, né, Lucas? Porque você precisa gostar para poder fazer bem feito, senão não dá certo, não é isso? Isso, eu vejo cozinhar como uma paixão mesmo, é um amor, né? Assim, eu hoje saí de um outro evento e vim correndo cozinhar aqui. Assim, a vida de quem está cozinhando é essa loucura, né? Você vai, cozinha de dia, cozinha de noite, e a gente tem que estar sempre correndo atrás. E fazer bem feito. E fazer bem feito. Assim, o que dá a satisfação, a vontade de ir atrás é o pessoal estar gostando. Legal, né? Isso. Agora, o que você vai preparar hoje para o convidado? O que vai ter logo no início, né? Tem uma salada, o que, que será? Certo. A gente vai ter uma entradinha com uma salada verde, vai ter bastante folha verde, alface, rúcula, agrião, uma salada verde para o pessoal, para a gente servir aqui, né? Uhum. E depois a gente vai ter um risoto de hortelã com ragu de cordeiro. Olha que delícia! E de sobremesa que a gente vai ter são alguns docinhos, petit fours que a gente vai saborear aqui, isso. E como é que você preparou esse ragu de cordeiro? Eu vi que você chegou, você deu uma grelhada na carne. Eu tive que chegar aqui um pouquinho antes, né? Porque senão não ia dar tempo de cozinhar, dar o tempo certo. Aí eu peguei a carne do cordeiro, eu dei uma seladinha nela, né? Pra dar uma corzinha. E botei ela na pressão. Aí tirei da pressão, desfiei. Desfiou? Isso. Desfiei ela, fiz um refogado aqui. Com tomate, cebola, alho, deixei bastante tempo ali, voltei a carne, vinho tinto e deixar refogar aqui, cozinhar e a gente saborear esse prato delicioso aqui. Ok, enquanto isso, enquanto eu estiver com o convidado, o Lucas vai estar aqui preparando o prato, né? E, é claro, de vez em quando eu dou uma paradinha, a gente vem até aqui, dá uma olhada, né, que a gente, enfim, a gente vai estar interagindo aqui, tá bom, Lucas? Então, boa sorte para você na cozinha, sucesso, que Deus te abençoe ricamente, o que precisar do programa a gente está aí. Okay. E, enfim, que você encante a todos, que você encante a todos com a tua culinária de hoje, que todos gostem, né? E passa o seu contato, claro, para os internautas. Uma página no Instagram, né, que chama Pratos e Risos. O pessoal que puder acompanhar a gente aí, seguir, vai ver o nosso trabalho, ver o que a gente está fazendo. Ok. Vai ser uma força. E você tem Facebook? Tenho, meu Facebook é Lucas Moreira mesmo. Você quer passar algum telefone para contato? Alguém queira te contratar? No Facebook e no Instagram tem todos os teus contatos? Tem. Ok, então olha, o Lucas está aqui. Você precisou, é só chamar. Você não saia daí que a gente volta já com o convidado. Boa sorte, Lucas. Obrigado. E até já, até tá? Já. Até já. Eu estou muito feliz porque eu convidei essa minha amiga, e eu a chamo carinhosamente de madrinha, para o jantar aqui que foi oferecido pelo Marcelo Valente ao deputado, candidato a deputado federal, Paulinho da Força. E ela veio, então eu estou muito feliz e eu quero apresentá-la para o meu internauta, o meu público, que eu sei que vocês já conhecem, mas eu quero falar um pouco da trajetória profissional dela. Olha só o gabarito desta minha madrinha. Ela é formada em propaganda e marketing pela Anhembi Morumbi e jornalismo pela Faculdade de Comunicação, Fundação Casper Libero, em São Paulo. Ela possui MBA em marketing pela Media Marketing School, tem especialização em gastronomia e turismo pelo Senac São Paulo, diplomou-se no Le Cordon Bleu, Masterchef of Gastronomia e Turismo na França, o que a dá o poder de assinar como chefe de cozinha. Ela é bacharel em teologia pela PUC São Paulo, atua como presidente da Abraget Nacional. E ela também apresenta o programa Miriam Petroni Recomenda pela TV ABCD, que é apresentado toda quinta-feira, das 14 às 15, onde ela dá dicas de gastronomia, turismo, cultura, eventos e shows. Eu, particularmente, sou fã de carteirinha dessa minha convidada, porque ela falou palavras de incentivo para mim algum tempo atrás. E eu sou muito grata às palavras que eu ouvi da minha convidada, porque significam para mim que eu estou no caminho certo. Então, eu apresento novamente a minha convidada, com muita honra de tê-la no meu programa, minha querida e amada Miriam Petroni.
um beijo, linda, loira e maravilhosa, sempre bonita, e eu muito feliz de chamá-la de madrinha, sabia, né? E você, a minha afilhada querida, para mim muito me honra o seu convite. Obrigada. De verdade, Raquel. Estou honrada por você ter lembrado meu nome, principalmente aí próximo à nossa posse nacional, como você falou, né? Eu vou acumular os dois cargos, tanto na São Paulo, da Seccional São Paulo, como da Nacional. E eu quero te convidar também para entrar na Brajete, né? Claro. Olha, né? Que pra honra mim será minha, gente. Uma honra ter uma jornalista desse porte. Olha, ela gente. Fala jornalista, eu me sinto pequenininha, porque perto de uma jornalista tão grande ao meu lado, né? Eu não me sinto tudo isso, né, menina? Não, eu fico às vezes até constrangida quando alguém lê todos os títulos, lê todas as faculdades que eu fiz. Eu não fiz assim com intenção de ser, mas na intenção de fazer. De fazer. Né? E faz, né? De realizar, né? E isso para mim que é o importante. É, quando eu fiz, no caso, o jornalismo, eu vi que faltava uma lacuna dentro de mim. Foi onde eu fui fazer o turismo. Uhum. Né? Fiz o turismo pelo Senac, sou uma turismóloga, e eu descobri a gastronomia. Daí eu não parei mais. Que é maravilhosa, né? Muito, né? Muito 10. Hoje a gente tá com o chefe aqui, né? Você vê? Olha, daqui a pouco um jantar maravilhoso. E quem me conhece sabe que eu sou gulosa, eu sou uma pessoa que um bom gourmet, como né? diz, né? E espero que eu vá comer aquela comidinha assim deliciosa mesmo. Menina, né? E me fala do seu programa, Miriam Petroni. Você dá dicas de gastronomia, de eventos, de show. Faz a propaganda pro meu público, porque o teu programa é maravilhoso, Miriam. Olha, é pela TV ABCD. A TV ABCD é uma TV pela internet, já tem há 10 anos. Foi a primeira precursora aqui no Brasil. Trouxe tecnologia de fora, dos Estados Unidos. Né? Investe em equipamentos. Os equipamentos hoje da TV ABCD está similar à Rede TV. Olha, para você ter uma ideia, né? Que bacana. Não somos aquela TV que coloca o videozinho ou emprestado na TV UOL ou emprestado no YouTube. Somos aquela TV por internet que realmente você assiste conteúdo. Inclusive, eu tô querendo levar a Raquel para a TV ABCD, gente. Olha, já pensou? E essa mulher anda fugindo pelas minhas mãos, mas ela ainda irá no Miriam Petroni Recomenda. Você é a minha próxima pauta, hein? Eu vou e já fico feliz por você estar aqui. Quero que você passe os seus contatos pro meu internauta. Posso falar? Pode, quer entrar em contato com a Miriam? Gente, assista o programa dela. Já falei quais são os dias, né, Miriam? Sim. TV ABCD, quinta-feira, das 14 às 15. Né? Um horário meio ingrato, mas que a gente tem bastante público, principalmente no Pará. Deixa eu contar uma particularidade para você. Sim. O secretário de turismo do Pará, Adenauer Góes, ele foi entrevistado por mim e ele gostou do tom. Ele falou assim: Miriam, não parece que a gente está sendo entrevistado por você. Porque eu tenho uma particularidade assim, muito peculiar, sabe, Raquel? Eu converso como se eu estou na cozinha da minha casa, como eu estou na sala. Bem descontraído. Né? Muito, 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 muito. Daí ele falou assim: qual dia? É tal dia. Daí ele liberou toda a secretaria do Estado para assistir o programa, porque todas as secretarias, inclusive isso é do Brasil todo, é bloqueado para você não acessar conteúdo externo. Então agora o meu programa, todas as quintas-feiras, das 14 às 15, é desbloqueado para todos Olha os funcionários públicos. Então eu tenho uma audiência incrível no Pará. Que bacana, parabéns. E me fala o teu site. Tá, o meu site é www.miriampetronirecomenda.com.br. E o site da TV para você nos assistir é www.tvabcd.com.br. Lá tem todas as reprises, lá tem todo o conteúdo que ela vai fazer parte, viu, pessoal? Olha só, eu só tenho a agradecer. Quero também que você passe os teus contatos da Brajete. Você está no Face também, né? Sim, da Brajete, nós estamos hoje 11-4171-7555. E o meu celular, porque ele fica ligado 24 horas, né? É 11-94733-3144. E temos também o site da Brajete, www.abrajetenacional.com.br. Mas eu vou deixar um outro site para vocês, que a partir da posse do dia 24 de setembro, é o site que vai prevalecer, tá?
portalabragete.com.br. Olha que bacana, madrinha linda, lá, né? É lógico que eu vou. Você acha que eu não vou te prestigiar? Tá, você é maravilhosa com o teu trabalho. Que Deus te abençoe ricamente. Amém, amém, amém. Que você tenha mais sucesso ainda. Que você continue essa mulher de fibra, amém, batalhadora. Amém. E levando palavras boas às pessoas, né? Porque você trouxe uma palavra boa com o dia que eu estava assim. Eu falei, puxa, que alegria que ela me deu, né? Que bom, querida. Muito mas obrigada. É porque você realmente, você tem um talento nato, é o que eu falo. Você extrai das pessoas que você entrevista algo muito bom. A simplicidade, a humildade com que você trata o ser humano. E isso é muito importante. Você, inclusive, foi aquilo que eu te falei lá na câmara. Você lembra eu... no passado. Que legal. E eu fico muito feliz. Só que você é um eu no passado melhorado. Imagina. Tá bom? Meu amor, obrigada. Viu? Parabéns. Sucesso pra você também. Obrigado por estar aqui. Obrigada. Tá bom? Obrigada. Um beijo grande nessa linda Miriam Petrone aqui no Giro da Gastronomia. Não saia daí, a gente volta até já já. Um beijo nela. Madrinha linda, um dia eu quero ser como ela. Até já. O cheiro tá maravilhoso aqui na cozinha, né, Lucas? O Lucas tá arrasando aí, né, nos pratos. O pessoal não pode sentir, né? Não pode sentir, mas tá uma delícia, né? Gente, vamos lá. Quero conversar agora com o meu convidado. E eu já o apresento dizendo que ele é presidente licenciado da Força Sindical, presidente nacional do Solidariedade e deputado federal. Ele recentemente foi considerado pela revista Época como uma das 100 personalidades mais importantes do Brasil. Olha a responsabilidade. Ele está na categoria de líderes que engloba apenas 22 personalidades mais influentes no país. Hoje, ele é o deputado federal que mais defende os direitos dos trabalhadores. Ao meu lado, eu já agradeço pela oportunidade de entrevistá-lo e seja muito bem-vindo ao programa Giro da Gastronomia, Paulinho da Força Sindical. Legal falar, você já está com o microfone, já fique à vontade. Aqui. Obrigado, Raquel, quero cumprimentar você e até agradecer pela oportunidade. Eu sei da importância de estar falando com os seus telespectadores, uhum, internauta, enfim, todo o teu trabalho, né, nessa área de gastronomia. E hoje aqui, além de dar entrevista para você e poder falar um pouco sobre essa luta toda, nós vamos comer. A gente está na cozinha, olha que legal. Você vê que diferente, né, Paulinho? Vamos ver aqui a comida que o Lucas está preparando aqui para nós, né? Você vê que diferente, né, esse bate-papo, um bate-papo na cozinha, bem descontraído, né? A gente que está acostumado normalmente na entrevista no estúdio, né? Agora aqui... Muito legal. Parabéns. Diferente. Obrigada. Eu já inicio perguntando para você, onde é que você nasceu? Como foi a sua infância? Quantos irmãos? Né? E quando e como você veio para São Paulo? E qual foi o seu primeiro emprego? Eu sou paranaense. Eu nasci, uhum, numa cidade chamada Porecatu. Aqui, Porecatu. Né, na divisa de São Paulo. Vivi durante alguns anos na zona rural do estado do Paraná. Meu pai era agricultor e trabalhei, né, em várias fazendas de café, de algodão, de hortelã, plantando hortelã para fazer óleo para avião. E depois fui morar em Londrina, exatamente no início de 70. Então trabalhei por cerca de 12, 13 anos na zona rural. Aliás, trabalhei menos, né? Porque eu comecei a trabalhar com 5 anos de idade. 5 anos, Paulinho? Quantos irmãos? Eu sou o quinto de uma família de 7 irmãos, né? Então, portanto, tenho 3 irmãs e 4 irmãos. E trabalhamos na roça, então, um tempão, e fui morar em Londrina exatamente no ano de 1970. Trabalhei vendendo doce na rua, porque meu pai estava doente. E aí só tinha um irmão que trabalhava, minhas irmãs também faziam algum bico lá. E eu vendia doce na rua, depois fui vender jornal. E vendendo jornal na rua, eu passei a trabalhar no jornal, trabalhar dentro do jornal. O meu negócio era jogar futebol, então eu queria ser profissional. Jogava no infantil do Londrina, na cidade de Londrina, joguei no juvenil. E cheguei a jogar um pouquinho profissional, um ano mais ou menos. Mas desisti. E vim embora para São Paulo em 1976. Quantos anos você tinha? Eu tinha 17 anos, vim embora sozinho para São Paulo. E fui ser metalúrgico. Aí desisti de futebol, desisti... Eu trabalhava no jornal, aprendi muito de política. Foi
naquele período da ditadura, muito, muito difícil, um período difícil. E eu trabalhava no jornal, que todos os dias tinha notícias de gente que foi presa, gente que... E a ditadura, a polícia ia lá, prendia jornalistas. Eu fui achando aquilo muito estranho, né? Achava até que as pessoas estavam roubando. Aí teve um dia que a polícia prendeu toda a redação do jornal, só sobrou eu, que era menor. Aí eu fiquei encabulado com aquilo e falei pro diretor de redação, que hoje é muito meu amigo, ele trabalha com o Álvaro Dias. Acabei encontrando no Brasil, trabalhando na assessoria do senador Álvaro Dias. E aí disse para ele me mandar embora, porque eles estavam roubando e eu não queria trabalhar com quem roubava. Ele me disse que não estava roubando nada e me contou um pouco da história, de que tinha uma ditadura militar, que as pessoas não poderiam escrever. E aí me pôs um alívio, olha, e eu tinha um problema, porque toda vez que ia alguém preso, tinha que escrever a matéria de novo. E eu ficava na redação do jornal até fechar o jornal. E nesse dia que eles foram presos, eu tive que fechar o jornal sozinho. Liguei para o dono do jornal e tive que montar ali o jornal para sair no outro dia. Aí eu fiquei meio encabulado com aquilo, enfim. Aí eu ficava... O que eu fazia? Qual que era a minha função depois desse dia? Era dar uma olhada se o jornalista não estava escrevendo nada que não pudesse sair, né? Aí eu ficava atrás de jornalista com os papelzinhos na mão lá e falava, isso aí não pode sair. Enfim, mas aí o jornalista jogava fora, eu ia lá, pegava o material e lia. E no outro dia eu pedia para o jornalista me contar o resto da história. Bom, foi vantagem porque eu aprendi muito com isso, né? Uhum. Sabia tudo que estava acontecendo no Brasil, quem estava indo preso, quem tinha morrido, quem que a ditadura tinha matado. E acompanhava todo o movimento político do período. Bom, aí vim embora para São Paulo, meu pai faleceu em 75. Eu fiquei sendo o irmão mais velho, meus outros irmãos tinham casado, e eu peguei e falei, bom, vou embora para São Paulo, vou desistir disso aqui, porque a gente ganhava muito pouco. Aí vim para São Paulo e fui trabalhar na Duratex, na Deca. Uhum. Aí, uns 20 dias... Uma empresa metalúrgica. É, empresa metalúrgica. Aí, uns 20 dias depois, trouxe minha mãe para cá. E aí, como eu entendia muito, você vê como é que é a vida, né? Eu entrei na Deca numa sessão que tinha apenas 11 pessoas. E dos 11, 10 eram ligados ao Partido Comunista do Brasil, na clandestinidade, lógico. E eles, como eu entendia muito, sabia muito, e eu jogava futebol, eu comecei a jogar futebol no time da empresa, que tinha muita gente da diretoria, gente da chefia da empresa, eles desconfiavam de mim, né? Porque eu era muito moleque e entendia muito do que estava acontecendo. Mas aí eles viram que passou um tempo, me vigiaram um pouco para ver se eu não era... ninguém da polícia, e aí eles me convidaram para entrar no PCdoB. Então eu fui militante na ditadura no período, por volta ali do final de 76, eu comecei a militar no Partido Comunista do Brasil, período muito difícil, né, que a gente ia para reuniões com capuz, para não saber onde era a reunião, né? Você só conhecia mais duas pessoas do partido, no meu caso eu conhecia mais que o grupo todo estava ali dentro, né? Mas você tinha um grupo que eles chamavam de célula, e dessa célula tinha um chefe que se reunia com outros três chefes de outra célula, enfim, subindo, e formava-se o partido. Enfim, aí eu fui militando por ali até... Mas foi trabalhando no... Foi como metalúrgico que você começou a observar as dificuldades que o trabalhador tinha no seu local de trabalho. Foi ali dentro que começou a nascer o teu lado sindicalista. É, na verdade, eu aprendi muito das injustiças que tinha no Brasil. Né? Já no jornal, né? Eu trabalhei ainda com muita criança. Mas eu queria jogar futebol nesse período, então o meu negócio era jogar bola. Aí quando eu cheguei em São Paulo, fui trabalhar na indústria, e a indústria era barra pesada, né? Você não tinha sindicatos completamente, digamos assim, calado, né? Era proibido de se manifestar, não podia fazer greve. E a gente vendo lá que não tinha aumento de salário, as pessoas sofrendo com isso, não podiam reclamar, muita gente, as pessoas saíram mandadas embora por justa causa, enfim, tinha uma injustiça muito grande. E aí a gente começou a organizar para fazer greve, né? E as primeiras greves que a gente fez, nós fizemos uma greve em 77 dentro da fábrica, nós mesmos. É, a empresa nem descobriu quem foi que parou a fábrica. A gente conseguiu um aumento de 15% em 77.
Depois nós paramos de novo em 88, a fábrica, aliás, em 78. E depois nós paramos de novo, aí sim, uma greve já comandada pelo sindicato em 79. Aí eles me mandaram embora por justa causa, porque já sabia quem era, né? Então foi a minha primeira justa causa. Mas eu tomei uma 5, se justa causa. Porque o sindicato não atuava e a gente assumia, de certa maneira, as injustiças que aconteciam na empresa. Bom, aí eu fiquei 11 anos nessa luta nas fábricas. Nós ganhamos as eleições em 80, fizemos uma chapa em 87, nos Metalúrgicos São Paulo. E no sindicato eu fui primeiro secretário, secretário-geral, vice-presidente, e assumi a presidência do sindicato em 94, com 34 anos, 35 anos, virei presidente do maior sindicato da América Latina. E nesse período a gente construiu a força sindical, né, que foi fundada em 91. Num primeiro momento nem diretor da força eu fui, eu ajudei na fundação, organizei, ajudei na organização, mas não fui nem diretor da força. E depois eu assumi a vice-presidência da Estadual de São Paulo. E no segundo mandato da Força, eu fui um dos vice-presidentes, que aí eu já estava na presidência dos metalúrgicos. E eu fui, então, um dos 10 vice-presidentes que a Força tinha. E depois o Medeiros saiu da Força em 2000. Em 2000 eu assumi a presidência da Força. Você assumiu. Agora, você como líder sindical e depois deputado, você foi responsável por conquistas como o reajuste anual do salário mínimo e a derrubada da Emenda 3, né? Que pretendia acabar com diversos direitos trabalhistas. O porquê e como foi a criação também do Solidariedade? Então, eu quero que você fale como é que foi essas conquistas. Bom, nós tivemos... e como é que foi a criação do Solidariedade. Olha, Raquel, nós tivemos várias conquistas. Né? Nós tivemos lá atrás, em 88, foi o nosso sindicato, junto com os sindicatos eletricitários, não tinha central ainda, tinha unidades de sindicatos, tinha CUT, mas não tinha força sindical. E a gente tinha uma unidade de metalúrgico com eletricitários, com outros sindicatos, e nós que conseguimos uma grande negociação no Congresso, na Constituinte de 88, nós conseguimos reduzir a jornada de 48 para 44 horas, conseguimos um terço de férias, conseguimos 40% de multa no fundo de garantia, conseguimos a licença maternidade de 120 dias e ainda conseguimos 5 dias de licença paternidade. Você sabe que é para nós, quando os moleques nascem, a gente cuidar dos filhos, né? E você sabe que os homens cuidam, né? Cuida. O Jorge tá cuida, longe, né? O cara olha para a cara do moleque e vai tomar cachaça. Mas o que você vai sair correndo, né, de medo. Bom, depois a gente conseguiu. Nós, em 94, quando assumiu o sindicato, a gente conseguiu, numa grande negociação com o governo, fazer a participação de lucros e resultados. Particularmente uma luta minha com o meu sindicato na época. Hoje milhões de pessoas ganham um dinheiro a mais por ano, graças a essa luta nossa. A gente conseguiu a política do salário mínimo que você falou, só que a política do salário mínimo termina este ano, mas eu já fiz um novo projeto de lei para garantir essa política do salário mínimo até o final do mandato do próximo presidente. Lógico que eu tenho que votar isso até o final do ano, né, para valer para o ano que vem. Mas estou batalhando lá, acho que já temos acordo para votar essa política do salário mínimo. Enfim, então a gente tem uma série de conquistas importantes. Ah, votamos recentemente um projeto que eu ajudei muito, que é os 3 avisos prévios, dependendo do tempo de casa que as pessoas têm hoje, tem até 3 avisos prévios. Enfim, então, sempre tive nessa luta. E o que, que eu fiz? Eu fiquei imaginando que era possível a gente construir um novo partido, né? Um partido que pudesse voltar a defender as causas, não só dos trabalhadores, mas da indústria, do pequeno proprietário, do povo brasileiro, porque os partidos atuais abandonaram, né, as causas das pessoas. E fiz com muita dificuldade, com a ajuda de muita gente que me ajudou. Fiz ele meio na clandestinidade, porque eu comecei ali junto com a Marina, né? A Marina não conseguiu fazer o dela, porque eu acho, porque ela falou que ia fazer, né? Quando ela falou, vou fazer, eu falei, eu acho que ela não vai conseguir. Porque quando você fala, você atrai todos os seus amigos, né, do Brasil inteiro, mas atrai principalmente os inimigos, né? E foi o que ela fez, né? E ela não conseguiu fazer o partido. Acabou sendo candidata agora pelo PSB. Mas eu fiz ali meio na clandestinidade, meio sem falar. Quando os inimigos descobriram, nós já estávamos com o partido pronto. E meu partido vai fazer agora, dia 24 de setembro, 1 ano de vida, né?
Hoje a gente tem 24 deputados federais, temos um governador, um senador, e temos milhares de lideranças trabalhistas que vieram do nosso partido. Enfim, então eu acredito que nós vamos fazer um partido que possa de novo voltar a defender as causas do povo brasileiro. Você falou em inimigos, você tem muitos inimigos? Você acha que você tem? Ah, eu acho que tem, eu não sei quem são, mas tem. Tem? Tem. É, Paulinho? Em política você nunca sabe quem é, né? Mas o cara bate nas tuas costas e... É, você apoiou o governo Fernando Henrique, né? Você teve essa época que você fez parte da campanha, da coordenação da campanha eleitoral da reeleição dele, mas também criticou a política do governo porque ele não atacava a questão da dívida pública. Como é que foi isso? Olha, eu conheci o Fernando Henrique em 1978, quando ele voltou do exílio, né? E eu tinha uma certa admiração pelas pessoas que foram exiladas, né? Porque eu era um militante de esquerda, então tinha uma grande amizade, depois virei muito amigo do Leonel Brizola, enfim, as pessoas foram exiladas, acabei sendo amigos. E do Fernando Henrique também. Mas eu era mais amigo de uma pessoa chamada Sérgio Mota, que foi, de certa maneira, um intelectual do Fernando Henrique, né? O operador de toda a política do PSDB. Mas aí depois o Sérgio morreu, né? E o Sérgio nos ajudava muito com o Fernando Henrique, quando o Fernando Henrique foi presidente, porque ele tinha muita influência sobre o presidente. E, de certa maneira, todas as vezes que o presidente Fernando Henrique ia fazer alguma besteira, a gente ia na casa dele, lá em Brasília, mas chamava o Sérgio Mota para ir junto. Aí o Sérgio Mota ajudava ali para não acontecer as besteiras que o presidente queria fazer. Aí o Sérgio morreu, a gente, de certa maneira, perdeu o canal com o presidente, né? Tinha que ficar telefonando para conseguir contatos. E no final do segundo mandato dele, eu fui coordenador, um dos coordenadores da campanha da reeleição do Fernando Henrique. Mas no meio do mandato, ele inventou, por exemplo, o fator previdenciário, que deixou o movimento sindical muito chateado, né? Porque ele teve apoio de muita gente do movimento sindical. E, de certa maneira, esse pessoal tinha uma relação comigo já, porque eu era presidente dos Metalúrgicos de São Paulo, tinha uma grande influência na força sindical, estava construindo a força no Brasil inteiro. A hora que ele começou a fazer algumas coisas contra os trabalhadores, nós começamos a nos afastar. Né? Mas mesmo assim, na eleição de 2002, eu fui candidato a vice do Ciro Gomes, uhum. Né? Mas no segundo turno apoiei a candidatura do Zé Serra, né? Mesmo a contragosto, porque eu não queria apoiar o Lula no período, perder uma eleição, mas apoiei o Zé Serra. E como é que foi essas... Fala um pouco da sua amizade com Ciro Gomes, né? E do convite dele à Brasília. Como é que foi? Então, o Ciro era muito... A relação que eu tinha com o Ciro vinha um pouco do movimento sindical, porque eu tinha uma relação com todo o movimento sindical. Ele foi governador do Ceará. E toda vez que a gente viajava pelo Brasil, a gente marcava com o governador, né? Para levar os nossos sindicatos, enfim, para fazer uma relação também lá no Estado. E o Ciro, então, passou a ser um amigo que eu tinha no Ceará. Sempre que vinha para São Paulo, vinha na minha casa, eu ia na casa dele. E por volta do ano 2000, ele disse, eu vou ser candidato a presidente. E eu preciso que você me ajuda. Você está no PTB, eu nem sabia que estava no PTB. Porque eu tinha saído do PDT em 94 para ajudar o Medeiros, que era candidato a governador. E me filiei num partido lá que eu nem sei quem era. Porque como eu tinha abandonado, eu estava no PDT desde 90... Eu fui do PT, vou falar então toda a história. Eu fui do PT, fui fundador do PT, né, porque o meu grupo político da clandestinidade foi para o PT na época. Fiquei até 2002 no PT. Aliás, fiquei até 82 no PT. Saí do PT, fui para o PDT. E em 94, quando eu assumi a presidência, o Medeiros foi candidato a governador. Aí ele pediu para eu me filiar num partido, eu me filiei. Esse partido que eu me filiei fundiu com o PTB. E eu virei filiado do PTB até sem saber. O Ciro é que me falou, você está filiado no PTB e você está andando no Brasil inteiro, eu queria que você me ajudasse. Falei, mas o que eu posso fazer? Ele falou, quando você vai no Estado, você vai lá falar com o pessoal do PTB lá para me apoiar. E eu comecei a fazer esse trabalho no Brasil inteiro, que eu andava muito país, e fui falando com o pessoal do PTB. Aí o presidente do PTB, que morreu em seguida, mas virou meu amigo, José Carlos Martinez, falou, Paulinho, você está me atropelando. Você está indo para os estados falar de PTB, se você quiser militar no PTB, vem para dentro.
Aí eu falei, então, só você não convidar. Aí ele falou, então você vai ser meu vice-presidente. Eu virei vice-presidente do PTB. E aí a minha relação com o Ciro, né, nós conseguimos juntar três partidos. O PTB foi o primeiro partido a apoiar ele, exatamente pelo trabalho que eu tinha feito. O PDT também apoiou, então a gente juntou o PPS, na época, que era do Ciro, PDT e PTB. E isso, de certa maneira, me deu uma força razoável, né? Não só da área sindical, mas também partidária. Embora eu não tinha nenhuma militância partidária, que eu tinha abandonado isso, para virar o vice dele. Então foi um pouco isso. E também é bom lembrar que a participação de lucros e resultados foi feita exatamente no governo do Itamar. Uhum. Né? E foi o Ciro que me ajudou na construção da participação de lucros e resultados. Né? Essa lei que hoje vigora até hoje foi feita, então, assinada pelo ministro da Fazenda, Ciro Gomes. E o convite que ele te fez para a vice-presidência te deu um friozinho na barriga? O que, que você voltou lá atrás, né, na época que você começou? Como é que foi isso? E pior, você... que a gente quase ganhou, né? Quase ganhou, eu lembro. E aí, você sentia esse friozinho na barriga e falava, meu Deus, onde eu cheguei, né? Aí o que a gente tinha na cabeça um pouco era como é que nós vamos tocar isso, né? Porque eu não... O Ciro tinha sido ministro da Fazenda, governador, né? Eu não sabia se ele tinha condição de tocar. Mas tinha vindo também, durante a campanha, quando a gente foi crescendo, vieram muita gente importante apoiar, né? Então, mas quando ele chamou, realmente dá um frio. Você fala, rapaz, como é que não? Uhum. Você é vice-presidente da República, vou morar naquele Jaburu, né? Você nunca pensou nisso, né? Então dá um frio. Dá, né, um frio na barriga. Falei, né? Ainda vai que o cara morre no caminho, você tem que assumir o Brasil. Já pensou? Aí, né? Então. Agora, em 2002, você foi. Em 2006, você foi eleito deputado federal com mais de 287 mil votos. Em 2010, você foi reeleito deputado federal, né? E agora você está novamente se candidatando. Será o seu terceiro mandato? Será. É isso? Eu fui... Em 2006, tinha uma discussão no movimento sindical de que era possível a gente perder direitos, né? Porque o governo Lula... No primeiro governo Lula foi uma tragédia, né? Uhum. E crises, não sei o quê, e tinha então uma onda de comparar o Brasil com a China no que tem de pior, né? Que é salário, que é direitos, né? Que os trabalhadores chineses não têm. Então tinha uma onda, porque a gente percebia, e muita gente do movimento sindical falou, nós precisamos ter um deputado federal. E você deveria ser candidato, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu nunca quis muito ser deputado, né? Eu fui meio contra gosto. Aí acabei tendo muito voto, né? Eu fui o terceiro mais votado no estado de São Paulo. Aí me deu uma responsabilidade muito grande. Eu falei, agora eu dou lascado, né? Tem que representar bem isso aqui. E eu acabei dando certo, porque eu não sou uma pessoa, você nunca vai me ver lá, dificilmente você vai me ver fazendo discurso no plenário. Mas eu tenho relação com todo o Congresso, né? Uhum. Eu trabalho hoje muito no bastidor, porque eu aprendi muito o seguinte lá, que se você, toda vez que você fala no plenário, você arruma uns 10 inimigos. Inimigos, né? E oficialmente é inimigo, uhum, porque o cara não te perdoa mais. Uhum. Né? E o político tem mania de não perdoar o outro. Né? Uhum. Porque quando você defende uma posição, aquela posição provavelmente não será a posição de uma boa parte do Congresso. Uhum. Então você arruma ali algumas inimizades. O que eu descobri então? Que é melhor conversar na orelha das pessoas. Uhum. Tá certo? Então, toda vez que tem um projeto para votar, que tem problema, eu vou lá... Você vai de casa em casa e conversa. Vou lá na orelha do cara, na sala dele, eu ligo para ele, encontro, uhum, vou lá e converso. E, normalmente, isso funciona, né? Funciona mais do que se eu fizer discurso no plenário. E é uma forma correta, eu acho também, né? Agora, eu quero saber hoje, quais são as bandeiras que você defende? Bom, minhas bandeiras são as mesmas do movimento sindical. Né? Eu sou sindicalista que estou no Congresso, né? E com uma responsabilidade de ter tido muito voto. E eu sei que quem votou em mim não é, digamos assim, o patrão, tanto é que a minha votação é muito na periferia, na Grande São Paulo. Né? Você vai nos Jardins, por exemplo, eu tive 200 votos. Deve ser alguns desavisados lá que votou em mim. Você vai no Morumbi, eu tive muito poucos votos, quase nada. Mas você vai em Capão Redondo, eu tive 10 mil votos. Vai em São Miguel, eu tive 12 mil votos, tá certo? Então, na periferia de São Paulo, tem muito voto. Ou seja, as pessoas que votaram em mim são trabalhadores,
organizados, de certa maneira o pessoal que organiza a greve, que participa das manifestações. Eu também não tenho voto do povo desorganizado lá embaixo, não. Tem dessa turma e que eu não posso vacilar nisso, porque se eu vacilar são as pessoas mais críticas que tem. Então, tem muita certeza disso. E aí eu defendo as mesmas bandeiras do movimento sindical. Eu quero reduzir jornada para 40 horas semanais, eu quero acabar com o fator previdenciário que atrapalha as aposentadorias das pessoas, quero fazer uma política salarial para o aposentado, porque quando ele se aposenta, ele, além de cortar metade do teu salário, ele não tem mais aumento de salário. Eu quero corrigir a tabela do imposto de renda, porque é uma injustiça no Brasil, a pessoa ganha R$ 1.700 e paga 15% de imposto de renda, né? Ou seja, vai cobrar de quem tem dinheiro, não do coitado que ganha R$ 1.700, tá certo? Então eu estou lá numa batalha, né, de uma série de questões, desaposentação. Tem 10 milhões de pessoas hoje que trabalham, pagam a Previdência e nunca mais vão receber esse dinheiro que eles pagaram. E, então tem um projeto do senador Paulo Paim, que eu estou tentando aprovar no Congresso, para que as pessoas que trabalham, que estão aposentadas, que estão trabalhando, recebam esse dinheiro de volta. Porque está descontando o salário dele, tá certo? Enfim, então essa é uma luta que eu travo lá, e sei que é a mesma luta do movimento sindical. Paulinho, como você luta pelos trabalhadores, né? A gente vê isso no, nas suas campanhas, no teu trabalho. Como você luta pelo trabalhador? Agora, eu queria te fazer uma pergunta. Por que que o Ministério Público interfere tanto nos sindicatos? Olha, isso já até melhorou um pouco, né? Era bem pior. Nós chegamos a fazer uma denúncia de interferência, né, da Justiça, do Ministério Público, no sindicato da OIT. Eu fui pessoalmente, falei com o coordenador-geral da OIT, levei uma denúncia, é a única denúncia que tem contra o Brasil lá na OIT, que foi essa que nós fizemos, dessa interferência de gente do Ministério Público no movimento sindical. Agora, eu acho, né, eu vou dar minha opinião sobre isso, não é todo o Ministério Público, mas tem alguns no Ministério Público que dá serviço dos mais reacionários empresários do Brasil. E que acha e que imagina que para destruir o sindicato, destruir essa estrutura sindical que foi montada lá atrás ainda pelo Getúlio, ele precisaria quebrar o sindicato, né? Tirar o recurso do sindicato. E com isso, ele poderia tirar os direitos dos trabalhadores em seguida. Porque num primeiro momento é uma beleza. Eu digo para você, ó, você não vai pagar mais nada para o sindicato. Muito legal, né? Só que o que está por trás disso é que as pessoas vão perder as férias, o 13º fundo de garantia, porque a hora que o sindicato se enfraquece, quem é que vai fazer essa defesa, né? Eu sozinho lá dentro do Congresso? Nem reeleito eu serei mais, tá certo? Uhum. Então, as pessoas, e isso os trabalhadores mais organizados sabem disso, que é preciso pagar o sindicato, né? Agora, alguns do Ministério Público fazem esse papel dos mais reacionários empresários do Brasil para tentar quebrar os sindicatos, para em seguida tirar os direitos dos trabalhadores. Eu percebo o quanto você ama o Brasil. Você passa isso, né? Como pessoa, nas suas campanhas, na sua forma de trabalhar. Como você vê o Brasil, do teu sonho? Como você sonha com o teu país? Primeiro, né, ver o Brasil de hoje, do jeito que está, né? Eu acho que hoje nós estamos sofrendo muito, primeiro com a política econômica do governo, que trouxe de volta a inflação, né, desequilibrou o câmbio, isso prejudica a indústria nacional, e trouxe de volta taxas de juros absurdas, né? Tá, tão absurda que se uma empresa empresta R$ 1 milhão, fica devendo R$ 1.600.000, né, por ano. Nós, se cair no cartão de crédito ou no cheque especial, nós estamos falando de 250% de juros. Ou seja, se você está devendo 1.000, passa a dever 2.500, né? Isso desequilibra tanto, que não sei se vocês viram, o lucro do Banco Itaú publicado nos últimos 15 dias aí, em 3 meses o Banco Itaú ganhou R$ 5 bilhões, né? O banco não produz um parafuso, não assenta um tijolo. De onde é que esse povo ganha dinheiro? Ganha dinheiro tomando das empresas e do povo brasileiro. Uhum. Então, a primeira injustiça que tem é o governo não controlar esse tipo de coisa, né? O governo atual perdeu a mão nessa história. Segundo, quebrou o setor elétrico e as pessoas vão pagar caro na conta de luz. Ganhe quem ganhar, né? Quebrou o setor sucroalcooleiro, que era uma energia que todos nós gostávamos. Quebrou o setor... A Petrobras não dá nem para falar, porque a Petrobras não foi só
foi só má gestão, foi roubalheira generalizada, né? E a gente está vendo isso no jornal todo. Agora, o que mais me choca, eu vou falar para você de uma outra coisa, é que tem um outro elemento, que é a tal da importação, né? Quando você importa, você exporta emprego, né? Os bons empregos vão ficando fora do Brasil. Eu fui, Raquel, em duas, tem várias empresas, tem muitas das empresas nesse período eleitoral, mas teve duas que mostram muito bem o caso, o descaso do governo com a indústria nacional. Né? Eu fui numa empresa que fabrica carrinho para aeroporto. Aí o dono da empresa me disse, olha, eu vou ter que fechar a empresa porque eu perdi a concorrência para a Alemanha, uma empresa de Guarulhos. Aí fui numa outra, vou até ver se eu tenho uma moeda aqui para te mostrar uma coisa. Eu fui numa outra que faz essa moeda, a moeda brasileira. Uhum. Essa é a nossa moeda. Essa empresa chama Permetal, né? Aí o dono da empresa me chamou e falou, Paulinho, tem 800 trabalhadores que faz a moeda brasileira e eu vou ter que fechar a empresa que nós vamos, a partir de agora, a empresa, nós perdemos a concorrência e a moeda brasileira vai ser feita por canadense. Meu Deus. Ou seja, isso aqui é um símbolo do Brasil. É. Né? Ou seja, o nosso dinheiro... Uhum. Sendo feito por canadenses. Uhum. Então, é uma coisa absurda. Eu não vou nem falar de outras, né? Nós estamos perdendo empresa para a Argentina. Uhum. Né? Você vai, por exemplo, na indústria automobilística, 8% das peças de um carro é feita no Brasil só. Uhum. Setor de roupa que a gente usa... De cada 5 peças que a gente usa, só tem uma sendo feita no Brasil. Os restos tudo na China. Tudo na China. Milhões de empregos sendo exportados, né? Ou seja, está sendo feito fora do Brasil. Então, isso é um desastre para o nosso país, né? Qualquer governo que se preza deveria ter uma política industrial para dizer, olha, você está fazendo, 50 copos aqui no Brasil, mas você está trazendo de fora aquela xícara ali. O que, que eu faço para você produzir essa xícara aqui, tá certo? Uhum. E com isso, não, preciso reduzir imposto, preciso dar incentivo, usar o BNDES para poder emprestar dinheiro para a empresa para poder produzir aqui, porque isso vai dar emprego aqui, né? Então, esse tipo de política é que a gente não aguenta mais, tá certo? Então, eu sonho com o Brasil que você possa ter empregos, bons empregos, né? E nós estamos virando um país de apertador de parafuso, trabalhando na área de comércio e na área de serviço, né? O governo não muda nada, porque o governo traz o produto, vende, e as pessoas pagam imposto quando você compra uma camisa, um carro, né? E esse imposto vai para o governo, tanto é que o caixa do governo não mexe. Então, eu sonho com o Brasil que você possa produzir aqui, que você possa ter bons empregos aqui, que você possa ter uma indústria nacional forte para dar emprego, né? Para que as pessoas possam voltar a ter sonhos. Enfim, é isso o Brasil que eu imagino, que você possa ter saúde, educação, transporte. Hoje, quem precisa de médico morre na fila do hospital, né? E dinheiro tem, a gente viu na Copa do Mundo que dinheiro tem. Ou se tem. Na Copa do Mundo você vê estádio de futebol que custava 600 milhões, custou 1.600.000, né? Roubalheira generalizada. Pois é, né, Paulinho? A gente vê as coisas e fica indignado com isso, né? Verdade. Ô, Lucas, e aí? Já tem uma salada aí pra gente ou não? Sim. Dá uma pausinha aqui pro Paulinho, né? Pra gente tomar uma água, se quiser servir. Eu quero te fazer uma pergunta, Paulinho. Como é que o país entrando em crise, como é que se consegue aumento de salário? Esse é um drama, né? Uma novela, porque você só tem... Quando você tem crescimento econômico, as empresas vão produzir mais, e isso dá força para os sindicatos e principalmente para os trabalhadores, né? Que pode negociar sua força de trabalho. Como dizia lá atrás o Karl Marx, né? A tal da mais-valia, você tem força de negociação na medida que você tem produção, tem emprego, né? Tem gente disputando o teu trabalho, né? Quando as pessoas começam a ser demitidas, essa roda se inverte. Então você perde força de negociação, perde força porque tem outras pessoas desempregadas querendo ter emprego aqui, né? Então o trabalhador passa também a ficar com medo de fazer uma greve, fazer uma manifestação. É uma luta, né, que os sindicatos vão ter que saber fazer agora, né? Porque nós estamos entrando no segundo semestre. Segundo semestre é onde negociam as principais categorias de São Paulo e do Brasil. Você tem metalúrgico, setor têxtil, né? Construção civil. Então, os grandes sindicatos têm data base agora.
só ligados à força sindical, tem 27 categorias aqui em São Paulo, só em São Paulo, que dá cerca de 4 milhões e meio de trabalhadores. E nós sabemos o seguinte, o Ford já tinha descoberto isso lá atrás, em 1910 ele descobriu que quanto mais salário seus funcionários tinham, mais carro ele vendia. Uhum. Né? Então nós temos que trabalhar com a ideia de que quanto mais salário nossos trabalhadores tiverem, mais a indústria pode produzir. E é com esse argumento, então, que os sindicatos vão ter que ir para a negociação agora, dizendo, olha, o Brasil, a situação não está boa, realmente o país está desempregando, os setores de produção estão ruins, mas se vocês não derem aumento, vai piorar, né? Porque a tal da massa salarial vai diminuir, as pessoas não vão ter dinheiro para comprar e, consequentemente, vai piorar a situação, você vai vender menos. Então, se aumentar os salários, a gente pode inverter essa roda. Eu queria até lembrar que em 2008 o Brasil entrou numa profunda crise. Tinha uma crise mundial puxada pelos Estados Unidos e o Brasil entrou numa grande crise, né, econômica. Nós fizemos uma grande marcha à Brasília. Eu me lembro até o dia, no dia 3 de dezembro de 2007, né, e fomos recebidos pelo Lula na época. E dissemos, Lula, mantenha a política do salário mínimo. E o aumento do salário mínimo era estrondoso, dava 12% de aumento num período de recessão. E ele falou, não, mas eu não sei se eu consigo, não sei o quê, mas ele manteve. E com isso, se você pega os dados de 2009, o Brasil, ao invés de entrar em crise, contratou 1,5 milhão de pessoas. Né? Ou seja, então, graças ao aumento do salário mínimo, que beneficiou 46 milhões de pessoas, o Brasil não entrou numa crise profunda como o resto do mundo entrou. Então, com esse argumento é que nós vamos ter que convencer o empresariado brasileiro de dar aumento de salário no segundo semestre para poder voltar a crescer, desenvolver, ter emprego. E tem também as eleições, né? Eu acho que dependendo das eleições, nós estamos trabalhando, né, contra a presidente Dilma, achamos que ela não pode mais ganhar a eleição. Então, se ela perder a eleição, tem uma influência já positiva, porque não sei se você já viu, quando ela sobe, a bolsa cai. Uhum. Quando ela cai, a bolsa sobe. Por quê? Porque as pessoas estão com a expectativa que ela vai perder a eleição. Se ela perder a eleição, o Brasil tem um novo ânimo, né, de que o Brasil possa voltar a crescer. Eu acho que aí a gente pode sair dessa situação. Eu queria que você olhasse para trás, para a sua vida, e tentasse ver como um filme de tudo aquilo que você já conquistou até hoje. E aí eu quero saber o seguinte, falta conquistar mais alguma coisa? Você sabe que a gente não tem muito tempo de analisar a vida da gente, né? Normalmente a gente cuida da vida dos outros, uhum, né? Tem muito pouco tempo de pensar, será que minha vida está bem assim? Então, né? Pelo contrário, até você imagina o seguinte, eu, por exemplo, estava com a vida boa quando eu era sindicalista, porque trabalhava bem menos do que trabalho hoje. Agora, além de sindicalista, sou deputado federal, então todo o movimento sindical me procura, vai na minha casa, então tem que cuidar disso. Mas acho que faz parte da vida, né? Eu acho que tem que conquistar. A vida é uma luta de conquistas, né? Quem luta, quem tem objetivo, conquista. E eu tenho muito isso, de centralizar numa coisa. Eu quero fazer uma coisa, eu vou até fazer. Né? O que te falta? Eu acho que para os trabalhadores brasileiros falta reduzir a jornada para 40 horas e para o nosso aposentado tem que acabar o fator previdenciário. Eu acho que fazer essas duas coisas... Para você já, pra você já conquistou. Já tá maravilhoso, entendeu? Eu também, eu já tenho tempo de me aposentar. Né? Eu trabalho desde 1973 com carteira assinada. Só que como eu perdi muito emprego, eu devo ter uns 3 anos aí que eu não consegui arrumar emprego. Então eu já passei dos 35 anos de contribuição. Mas eu fiz uma promessa para mim, só me aposentar quando acabar com o fator previdenciário. E vem cá, você já parou para pensar em se candidatar a presidente do Brasil? Não parei não. Acho que essas coisas você nunca pensa, né? Por exemplo, eu virei candidato a vice por uma circunstância, né? E ainda quase ganhei uma eleição. Então. Mas ser candidato a presidente depende muito da circunstância, né? Do momento. Eu acho que o meu momento está meio embaixo agora, entendeu? Porque o governo Lula, que foi bem, de certa maneira, no segundo governo, inventou a Dilma, que foi muito mal, tá certo? Então, eu acho que essa história do sindicalista no governo perdeu um pouco o prestígio com essa história que o Lula inventou aí. Se ele tivesse dado certo o governo Dilma, poderia ser que as pessoas... Os sindicalistas realmente são bons governos.
Então você tem que esperar um pouco a circunstância, né? O meu partido é novo. Mas você não descarta essa possibilidade? Não, mas eu não penso nisso agora, não. Não eu pensa? Penso... Nunca pensou? Não, não, não. Nesses momentos, não. Nesses últimos tempos, não. Não. Eu acho que... Eu penso assim, as pessoas me elegeram deputado federal para cuidar bem disso. Então eu cuido dos direitos dos trabalhadores, dos interesses dos trabalhadores. Manter os que temos e tentar ampliar. Essa é a minha função hoje. E fazer com que as coisas dê certo, né? Nessas questões. E lutar por um objetivo. Faz 10 anos que lutamos pela redução do jornal do trabalho, então estou lá lutando pela redução do jornal do trabalho. Enquanto não sair isso, não está sossegado. Agora, deixa eu te interromper um pouco. Ô, Lucas, e a nossa salada, né? Porque só falar não dá, tem que comer também, né? Ninguém aguenta. Olha lá, que linda. Nós estávamos falando, o Lucas estava... Olha isso, gente. Que linda. Preparando aí o nosso... A nossa salada. Muito bom, Lucas. Obrigado. Olha que linda, né? Folhas verdes, palmito. Obrigado. Parabéns, hein, Lucas? Agora, me fala uma coisa, Paulinho. Qual o seu prato preferido? Eu gosto muito de massa, né? Massa? Mas, como eu não comia carne quando era moleque, eu só comia carne quando matava um passarinho, né? Eu morava na roça. Então, meu prato preferido mesmo é carne, né? Carne. É, eu se deixar, eu como carne todos os dias. E você vai pra cozinha ou não? Não, eu sou ruim de cozinha. É? A única coisa que eu sei fazer bem é fritar ovo. Fritar ovo? Já é o começo, né? Tem uma panelinha daquela que cabe o ovo certinho, entendeu? Porque senão estraga. Se não estraga. E fazer café. Café também eu sou bom de fazer. Você sabe fazer. Porque lá em casa também tem uma maquininha daquela... Não é maquininha, um destes... Como é que chama isso? Você põe a água embaixo, põe o pó em cima. Ah, eu sei, aquela cafeteira italiana. E você fecha, põe portuguesa. Lá no fogo. E ela faz sozinha, então eu sou especialista em fazer aquilo café. Aquilo é fácil. Eu faço, é uma maravilha. Ah. Olha, a gente vai dar uma pausa, porque a gente precisa comer um pouquinho. E daqui a pouco eu volto, você não saia daí, porque daqui a pouco tem um risoto do Lucas. Uma delícia. Até já. Paulinho, eu quero agradecer a você imensamente. Por mim, eu ficava com você aqui até vários dias, a gente conversando aí sobre a sua vida. Falar nisso, sua vida já tem um livro ou não? Não, também não pensou nisso, né? Também não. Tem várias pessoas que já me sugeriram fazer. Pois é, tem que fazer. Mas eu nunca tive tempo de gravar, né? Porque eu teria que gravar uma série de coisas. Mas você tem que fazer, porque... Puxa vida, a tua história é uma história tão bonita, né? Uma história de luta, de vida. Diz que o homem tem que ter um filho, plantar uma árvore e escrever um livro. Você já ouviu falar disso? Eu já fiz as outras duas coisas. Mas... Eu também, ó, já tive um filho e escrevi um livro. E o meu falta plantar uma árvore. Não, plantar árvore eu já plantei várias. Você já plantou, então você falta escrever o livro. Falta escrever tá o vendo? Livro. Mas vou escrever. O público, muitas das vezes, precisa da tua história, né, para poder ter como estímulo, incentivo, né? Incentivo. Então eu quero te agradecer. É, quero que você dê umas palavras finais para o público do programa Giro da Gastronomia, já que você é candidato a deputado federal. Vai para o terceiro mandato e vai ganhar com certeza, porque você merece. Você trabalha, você faz, né? Então eu quero que você dê uma palavra para o meu público. Fale o número, faça a sua propaganda. Ah, e para que o público venha até você e para que você novamente conquiste aí mais uma vez, porque você realmente merece. A palavra é sua. Obrigado, Raquel. Quero cumprimentar você, o nosso cameraman Jorge, meu amigo. E ele é não só cameraman, mas também é o diretor do programa. Diretor. Então, agradecer o Lucas pelo jantar aqui, que nós vamos daqui a pouco saborear, né? E dizer que eu sou, de novo, candidato a deputado federal. Meu número é facinho, 7777, né? Eu brinco que se as pessoas esquecerem, é só lembrar quanto foi o jogo do Brasil-Alemanha. Nossa! Lembra na hora, não esquece mais, sabe, né? Nunca mais vamos esquecer. Mas não, o Brasil já voltou a jogar bem, já até ganhou da Colômbia de 1-0. Enfim, então, eu pretendo continuar essa luta que eu estou lá em Brasília, defendendo os interesses dos trabalhadores, mas também defendendo a indústria nacional e tentar construir um país melhor, que a gente possa ter mais saúde, mais educação, mais transporte, né, uma vida melhor, com mais segurança e principalmente com empregos aqui no Brasil. Essa é a minha batalha no Congresso. Eu quero mais uma vez agradecer você e parabenizá-la pelo trabalho que você faz. Obrigada. Esse é um trabalho muito bem feito, muito... muito bem organizado e maravilhoso, porque você fala de comida, de gastronomia, mas também fala das coisas sérias, né? Que precisa mudar no nosso país. Então, agradecer a você Obrigada. E toda a tua equipe pelo trabalho. Parabéns. Obrigada. Eu quero que você deixe o teu site também, porque você tem um site, né?
Você lembra o site, mas a gente já estudou junto aqui, né? Então é www.deputadopaulinho7777.com.br. Acertei, né? Vamos repetir? www.deputadopaulinho7777.com.br. Acertei, né? Acertou. Tá vendo? Obrigado. Toca aqui. Sucesso, obrigado, tá? Pelo... Que Deus te abençoe. Um beijo. Obrigada. Daqui a pouco a gente volta com o risoto do Lucas, só para a gente degustar. E eu já agradeço ao Lucas pela sua participação. Nossa, parabéns pelos pratos, né? A nossa auxiliar também bonita lá, né? Trabalhando bastante. E daqui a pouco a gente volta com o risoto do Lucas, que a gente vai degustar. Obrigado. Sucesso mais uma vez, que Deus te abençoe, né? E vai ganhar, tá? Obrigado, um beijo. Você não saia daí, a gente volta já já com o risoto pronto.